Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui trazendo um novo jogo para o canal chamado T-Rex Breakout. Na verdade esse jogo aqui eu já mencionei ele num vídeo anterior do Raptors, em que eu falei que o mesmo desenvolvedor iria criar uma versão jogável daquela cena do Jurassic Park 1. Então temos esse modo aí que o desenvolvedor do Raptors criou. Então vamos testar agora, vai ter muito terror, já temos uma chuva frenética aqui, já vou dar start e bora lá. Opa, é a primeira vez que eu tô jogando aqui, então vou me surpreender junto com vocês. Ih, caraca, já tem ali o T-Rex saindo. O T-Rex, o tiozinho Rex, na verdade é tia Rex, né, é a Rex. Caraca, olha que épico. Já tá passando aqui. Já dá pra sair se a gente apertar E. Será que dá pra ir aqui pro lado? Eu tô tentando aqui, não tá dando. Opa, deu. Beleza, conseguimos ir pro lado aqui. Nossa. Tá sinistro. Será que dá pra ir pra trás ali? Deixa eu tentar. Não. Não dá, não. Só dá pra ir pro lado. É, tentei aqui, não deu. Eita, nossa, olha ali. Caraca, caraca, tá sinistro, galera, tá sinistro. Isso aí, vai pra lá, Rex, vai pra lá. Vai pra lá, Rex. Rexinha, Rexinha, Rexinha. Caraca, ela tá procurando a gente. Eu vou tentar sair aqui e ir pro banco de trás, vamos ver se eu consigo. Ai, caraca! Aí, consegui. Nossa, entrei, fiz mau barulho, velho, fiz mau barulho. Eita, nossa! Oi, aí, beleza, Rex? Tudo bem? Eu vou dar um... E aí, beleza? Caraca, eu não posso me mexer muito, galera, porque vocês sabem que o T-Rex, se ele vê algum movimento, ele já vem pra cima. Tá, por enquanto tá tranquilo. Tá, beleza. Dá até pra gente sair aqui, se quiser. Caraca, triplicou o tamanho do T-Rex, maluco. Ele tá tentando empurrar. Ele tá tentando empurrar. Não. Não. Calma, Rex. Calma, Rex. Nossa. Caraca, ela tá olhando diretamente pra mim. Ah! Já entendi, já entendi. Eu tô bem, relaxa. Ai, galera, vamos sair, vamos sair. Ih, caraca, tá vindo pra cima, vamos sair. Não. Não, não, ela tá quebrando. Ela tá quebrando, não, não. Tô tentando sair, vai, vai, sai, sai, não. Caraca, a gente tá sendo engolido, olha isso. Caraca, fomos parar no estômago da Rex. Vamos tentar sobreviver o máximo de tempo aqui, que é a premissa geralmente dos jogos aqui que o desenvolvedor, que esse desenvolvedor cria. Ele tenta criar aí, geralmente um jogo de sobrevivência, né, por tempo. Tentar sobreviver, oh, aqui sai, não é aqui. E caraca, olha isso. Caraca, que massa, se esconder aqui atrás da plaquinha. Só que se eu ficar parado ele vai me ver. Boa ideia, vamos ficar parado. Caraca, tá funcionando. Vamos testar tudo isso aqui, galera. Vamos testar tudo. Aproveitar aqui que o jogo... Lembrando que o jogo está em demo. Ele está em demo. Então tem muita coisa ainda que eles podem modificar. Ó, lá vai ela. Lá vai ela indo. Vou aproveitar agora e tentar ir... Voltar pro carro aqui. Não me viu? Tô paradaço, nada tá acontecendo. Não funcionou! Vai, vai, vai! Ah, não deu! Na hora que eu ia entrar no carro, galera! Ai, na hora que eu ia entrar no carro, vou dar start aqui de novo, restart. Beleza, calma, calma, calma. Agora a gente vai mais tranquilo. Vamos tentar ir pro outro carro, vamos lá. Aproveitar e sair correndo aqui. E aí, Rex, beleza? Ah, entrou no outro carro. Não dá. Nossa, olha isso. Muito massa. Será que a gente consegue fugir pra lá de volta? Aí, ó. Eu tô tentando entrar nesse carro aqui, não tá dando. Eu acho que não dá. De fato, não dá. Cadê ele? Cadê ela? Quer dizer, cadê ela? Ali. Olha lá ela indo. Vamos tentar ir, vamos tentar ir. Não, para, fica parado. Parado. Estátua.
Pode passar, Rex. Vai passando, isso, tá de boa. Tá trolando, não, não. Ai, caraca, ela passou em cima. Ela dá uma chacoalhadinha, né? Bem da hora. Ali, ó. Vamos aproveitar e tentar pular. Vai. Opa, parado, parado, parado. Caraca, olha isso. Tá, vamos ter que voltar pro carro. Volta pro carro, volta pro carro, volta pro carro. Não, volta pro carro. Aí. Nossa, quase me pegou. Eu ouvi o som da mordida. Aí, ó. Observa aí. Ela vai me observar agora. Então a gente vai aproveitar que ela vai dar essa olhada. Quando ela dá uma olhada, a gente aperta aí e sai. Porque eu acho que quando tem animação de quebrar o vidro aqui em cima, a gente já não consegue sair. Vamos tentar aí sobreviver, né? Lembrando que está em demo, então ele, o desenvolvedor, ele ainda vai modificar muitas coisas. Beleza? Caraca, tá me empurrando, velho. Empurra aí, empurra. Enquanto ela empurra, eu vou dar uma vazadinha aqui, ó. Valeu! Eita! Caraca, bugou aqui. Bugou aqui, cara. Aí, agora a gente sai. Eu não tô conseguindo sair. Aí, sai. Tchau, valeu, T-Rex. Não! Ah, valeu nada. Passei por baixo, passo por baixo. Passo pelo lado. Aí. Aí, entrei. Nossa, quase me pegou. A Rex tá muito brava, sério. A gente tá zoando muito ela. Cara. É, ai, caraca, eu já entendi. Relaxa, relaxa. Eu já entendi, relaxa. E agora? Vai quebrar o vidro? Não! Ah, já era, não tinha o que fazer, galera. Ela ia quebrar o vidro, já não ia conseguir sair. Vamos dar restart de novo, vamos lá. Vamos tentar, né? Vamos tentar, não dá pra desistir. A gente pode aproveitar agora e tentar correr pra outro lugar, vamos ver. Vamos correr pra lá, será que vai dar? Entrar no meio da floresta aqui. Não dá aqui. Aqui será que. Aqui não dá também, não dá pra ir pra lá. Eita, nossa. Não, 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 não. E cara, essa parte é sinistra, galera. A gente sendo engolido, assim. Caraca, é muito sinistro. E é muito bem feito também. O gráfico desse jogo tá muito bonito. É pra um jogo aí indie ainda, é desenvolvido por uma pessoa. Tá muito bonito. Aqui a gente pode sair e entrar. Eu queria entrar aqui dentro, mas não dá. Aqui mais pra cá não dá pra ir também. Opa, aqui dá. Ah, não dá não. Ah, caraca, me viu. Não! Ah! Passei por baixo. Vamos de bra, vamos de bra. Ela tá tentando me morder. Vamos indo, vamos empurrando, calma. E aí, Rex, tô embaixo de ti agora. O que tu vai fazer? Não, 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 não. Não! Ah, não deu. Ah, não, tchau, carro. Tchau, foi bom te conhecer. Caraca, galera, sinistramente sinistro, sério. Deixa eu tentar a última vez agora. Vamos ver se a gente vai conseguir. Tentar sobreviver agora. Vamos lá. Sem brincadeirinha. Tá, a gente sabe que se a gente ficar dentro do carro, ela vai quebrar o vidro. E se a gente correr lá fora, ela vai nos alcançar. Isso a gente já sabe. Eita, o que que eu fiz aqui? Olha ali. Nossa senhora. Passa pra lá. Eu posso ficar aqui dentro do carro de repente. Mas o problema é que ela pode quebrar o vidro. O que eu posso fazer é ir ali fora, ficar parado, deixar ela passar e aí sair correndo pro carro de novo, fazer tipo aquele, aquela que a gente tá fazendo, sabe? De correr. Correr, entrar no carro, sair. Talvez a gente consiga sobreviver por mais tempo. Ó, ela tá vindo agora. Nossa, eu falei? Agora ela vai observar o carro. Eu nem saí ainda. Nossa, já era pra gente. Sério. Tem que tentar ir pro banco de trás. Vai pro banco de trás, banco de trás, banco de trás. Banco de trás. Aí, escapei. Me comeu de dentro do carro, caraca!
Bom, galera, a gente vai ficando por aqui. Então, lembrando que é uma demo, eu vou deixar aí na descrição para vocês jogarem. Espero que vocês tenham gostado, se divertido, para reviver aquela épica cena do Jurassic Park 1 em que a gente dá de cara com o Tiranossauro. E bom, então é isso. Muito obrigado a todos por terem assistido até aqui. A gente vai ficando por aqui. Não se esqueça de deixar o seu likezão e também se inscrever no canal, caso ainda não for inscrito, e clicar no sininho, porque assim você recebe as notificações dos próximos vídeos. E ajuda o canal a crescer ainda mais. Então, até mais e tchau! Valeu!